E aí, meu povo, sejam todos novamente muito bem-vindos para mais um vídeo no canal do Elitizeiro, galera. Antes de mais nada, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve para continuar acompanhando o conteúdo do canal. Se você gostar desse vídeo, já deixa aquele like para ajudar, beleza? Galera, conforme vocês viram no título do vídeo, é exatamente isso que aconteceu. Acabei vendendo a NH190. Apareceu uma oportunidade muito boa para mim, uma oportunidade que eu não estava esperando, tornou um dinheiro para mim que eu não estava esperando. Então eu aproveitei essa oportunidade e vendi a NH por conta disso, tá? Inicialmente eu tinha plano de comprar uma outra moto, uma moto que chamaria mais atenção no canal, uma moto que me traria mais views, traria benefício para mim, né? Mas assim que eu vendi a moto, que o dinheiro caiu na minha conta, eu parei para refletir, pensei. E acabei tomando uma decisão junto da minha esposa que a gente vai usar esse dinheiro para pagar parte do financiamento da nossa casa, né? Como vocês sabem, ano passado eu vendi o Fox, tinha o Fox 2017. A tabela Fipe dele subiu muito devido ao aumento aí da Fipe de todos os carros. Eu aproveitei esse momento e acabei vendendo o Fox. O dinheiro que eu consegui de retorno, eu adiantei várias parcelas da minha casa, fiquei praticamente um ano sem pagar o carro. E agora, no próximo mês de setembro, a gente voltaria a pagar a nossa casa. Mas, como surgiu essa oportunidade da moto, que também estava financiada, consegui aí vender e recuperar boa parte dessa grana. E aí eu vou conseguir adiantar mais o final desse ano, né? De agora até o final desse ano, e eliminar a dívida da casa desse ano, voltando a pagar só no ano que vem. Então foi vantajoso para mim, foi vantajoso para minha família. A gente está em um outro momento, momento de reflexão, momento de contenção de gasto, momento de olhar mais para o futuro, para o nosso futuro, dar dois passos para trás, para depois a gente conseguir dar três, quatro para frente, né? A gente tem desejo sim de ter um bom carro, a gente tem desejo sim de ter uma boa moto, mas agora não é o momento, agora é o momento de pensar um pouco, refletir um pouco. Colocar as coisas no lugar, estudar. Voltei para a faculdade agora também recentemente. A terceira faculdade que eu estou entrando e já fiz duas e não concluí. Agora estou entrando pela terceira vez, se Deus quiser. Agora é para ir até o final. Sem dúvida nenhuma, eu vou me esforçar muito para isso. Eu vou ter um título, vou ter um diploma e não vai valer só a experiência. Tenho 12 anos de experiência dentro da mesma empresa e acredito que agora eu vou conseguir ter um diploma e fazer a minha carreira alavancar e que possa abrir várias outras portas, né, galera? Então, inicialmente eu queria comprar uma outra moto, eu queria comprar uma moto da Honda aí, uma Titan, uma Fan, mas achei que não é o momento, não é vantajoso, então eu tô de olho já em outras motos. Eu fui hoje, inclusive, dar uma olhada, vou pegar uma moto seminova, mas agora não vai ser uma moto que vai chamar tanta atenção do público, não vai ser uma moto que vai trazer tanto benefício para o canal. Vai ser uma moto para mim me deslocar de casa até o trabalho, que é para esse fim mesmo, apesar de eu gostar muito de moto, gostar de fazer passeio e tal, mas nesse momento vai ser mais para necessidade do dia a dia. Então vou comprar uma moto seminova, uma moto que me atenda, não sei ainda ao certo qual vai ser o modelo. Mas se você tá aqui no canal porque você gosta do conteúdo, você gosta de mim, da minha pessoa, muito obrigado, continua aí que vai vir mais conteúdo. Se você estava aqui só por conta da NH, muito obrigado por você ter participado até aqui. Se você for embora, espero que você tenha levado algo de bom daqui. Beleza, galera? Então, vamos ver aí os próximos passos. Ainda tem alguns vídeos da NH para subir no canal. Vou postar, vou editar, vou postar eles aí ainda. Mas vocês fiquem cientes que a NH não faz mais parte desse canal aqui, beleza? Fui muito feliz com a moto extremamente boa, uma moto que me atendeu muito bem, uma moto excelente, confortável, econômica, nunca quebrou, nunca deu qualquer indício, né, de quebra ou algo do tipo. Uma moto extremamente confiável, motor muito bom, barulho muito legal. Não estou arrependido de ter vendido, porque assim a gente aprende a não se apegar aos bens material, apesar de a gente gostar bastante, mas não é um apego, não é algo que não dá para a gente viver sem, né? Ontem eu estava de NH190, amanhã eu posso estar de Pop 100 e para mim eu vou aproveitar do mesmo jeito, eu vou cuidar do mesmo jeito, não vai mudar nada. Mas agora o momento foi esse, espero
que vocês aí continuem acompanhando, que vai ter novidade aí em breve no canal, espero eu. E se você estivesse no meu lugar, já deixa nos comentários aí, com baixo custo, sem pensar muito lá em cima, que moto vocês comprariam agora em 2022, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou deixar aqui o trechinho do dono indo, o novo dono indo embora com a NH. Registrei esse momento lá para vocês. Ele foi embora ontem, no domingo, com ela. Então, fica registrado aí, beleza? Esse vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. O meu valeu e o meu fui.